Será que eu vou filmar ao vivo? Quer possuir? Esses filmes de estrada ficam muito ruins. Não tem, ele não. Não tem. É pouquíssima iluminação. Mas o que eu queria mesmo era pegar mais uma. Nossa, meu, perdi a imagem de Caraguá. Vacilei. Quem sabe agora? Vai ter um pico aqui, vai ter uma curva. Ó, vocês viram a placa? Vai ter uma curva agora. Ó. Tá falando aqui, ó. 30 km por hora, imagina. A gente não tá andando nem a 20. Aí tem uns malucos aqui do lado, ó. Tamo ouvindo um som. Os palmos, axé. Tão ouvindo é axé, ó. Espero que não tenha usado. Olha isso, ó. Agora eu acho que depois dessa curva vai rolar. Eu vou conseguir uma imagem de Caraguatatuba. Agora é que anda tão pouco. Eu não tô dirigindo, mas daqui a pouco eu vou dirigir. A Dani tá dirigindo. Mas eu vou, quando chegar lá no Alto da Serra, eu vou dirigir também. Ó, ela não deixa, ela é brava, não deixa barato. Não deixa barato. É isso mesmo. Não foga não. Cadê? Olha, ó, o barulho. Ele tá no meio da selva, né? Que é a selva. Se descer um pouquinho aqui, deve ter uma ribanceira, uma. Aqui do lado, ó, nesse escurão aqui, esse pretão que vocês estão vendo. É uma, meu, é um precipício. Depois, assim, você anda 5 metros, você cai num precipício aqui. Olha só, é que não, agora é só escuridão. É um breu total, não dá pra ver nada. Olha lá, ó. Ó, tá vendo? Ixi. Nossa, meu. Se não tivesse esse bambu aí, tá vendo? Olha lá, tá vendo aquela luzinha, ó? Tem uma luzinha lá embaixo. Então, aquilo não é disco voador, é a luz, é Caraguatatuba. Ó, eu vou tentar. Ó. Ó, uma luz aqui no meio, ó. Só tem uma. Mas peraí, o carro vai se mover. Eu acho que vai dar. Vai pegar. Pegar um ângulo melhor. Ó, oh, mas não dá, meu. Ó. Oh. Nossa, nem dá. É, mas agora tem dois carros que eu acho que é. Eu tenho mais. Thank you.